Beleza. Vou mostrar aqui hoje como que eu montei meu som. Aqui embaixo tá o som do computador. Aqui sai o cis dele, vem para subir normal. Sai o fio dos alto-falantes e o fio do áudio, que vem aqui para cima. Aqui é a fonte, fornece energia. Aqui é o fio dela, negativo, positivo, e aqui é o modo. O remote liga direto no positivo da bateria. Tiro a bateria. E eu coloquei um cooler para resfriar o modo. Aqui são as caixas. Peguei de um som antigo. Aqui tem uma, lá atrás tem outra. E esse é o som. Falou, pessoal. Qualquer dúvida, fala no comentário que eu vou tentar responder tudo que eu puder. Falou!